Não é possível uma bosta dessa. O meu celular não tem bosta, não, gente. Eu tô vivendo, é saindo de grupo. Não existe um trem desse, não, hein. Meu celular hoje, hoje, hoje eu tô em 23 grupos. Eu não sei o que, que tá acontecendo com a minha vida mais, não, hein. Esse WhatsApp tá acabando a minha vida. Isso é. é, é Deus me perdoe. Uma dita hora que eu fui conhecer essa bosta desse WhatsApp. Isso não existe, não, gente. Se existe, o capeta ele tá na terra. Ele tá dentro do celular essa praga. Isso não deixa a gente comer, isso não deixa a gente dormir, isso não deixa a gente fazer nada, não. Atrapalha o namoro da gente, a mulher da gente só sabe bater na cara da gente, mais nada. Eu tô é morto com vocês, eu não tô aguentando mais, não. eu tumo de vagabundo vai caçar serviço, gente.